fazer, aí você faz tipo... Aí, rapaziada, lembra do Rafa? Aí, tá de Phaser 600 agora. Já ir puxando a galera, né, pessoal? Senão a gente vai ficar ali sentado com a moto ligada. Então vamos lá. Tentar ver se eu consigo mostrar todo mundo aí pra vocês. O Gabriel ali da Phaser 600 dele. O Clebão tá com nós hoje com a sua CBR. Cara, quanta moto hoje, hein? Nem eu tinha percebido. Aê! Ó, tem até mulher de Comet hoje. A Rê. Primeira vez no rolê com a gente.
rapaziada. Vai falar que não é um rolezinho legal, hein? Pra vocês aí que estão comprando moto ou que andam, pedir pra vocês se inscreverem no canal. Pra sempre estar acompanhando os rolês aí com a gente, com a galera, e quem sabe poder fazer parte, né?
É isso aí, galera. Vou encerrar no pedágio ali, depois que a gente passar o pedágio. Depois vocês vão acompanhando o rolezinho aí com a gente, beleza? Doze? Eu nem contei. Ô, mas tira o dinheiro do Lucimar, velho. Em vez de passar do lado ali, ó, do outro. É isso aí, galera. Vou encerrar aqui.